Tente se esconder, tente se escapar, pois o Dark Wolf sempre vai te achar. Tente se esconder, tente escapar, mas o Dark Wolf sempre vai te achar. Pode se esconder até na escuridão, pois lá é o lar desse grande lobão. É o Dark Wolf, é o rei do terror, então tente se esconder. Te achou? Te achou?